Lembrando também que esse esporte campeão é especial do Dia das Crianças. Por isso que nosso avô Eduardo não está aqui. Próximo programa ele retornará. Ficamos agora com mais um esporte campeão. Espero que vocês tenham gostado. Agora fiquem com o caixote. Beijo. Tchau. Ô, Xande! E um dos terapeutas mais famosos, Aldaz. Sendo que papai... Não. Tá ruim, vai. Mas, infelizmente, ele rompeu o tendão e veio... Não, de novo. Agora vai. 3, 2, 1. Mas pra... Oh, não tá saindo esse texto. Tem que elaborar outro. Que era um corredor surpreendente. Sendo que... Oh, meu Deus do céu. Eu tô me sentindo adorável. Rodrigo Luiz é o Bolinha. É claro. Mas era um fabuloso corredor. Sendo que... Meu Deus. Eu tô errando demais, meu Deus. Uma perda de tempo. Valeu, a última. Se eu errar, errou. Vai. 3, 2, 1. Que era um antigo... Ah, eu não tô acertando não, respeito. Vou... Até eu acertar, eu tô errando demais, pô. Sendo que um rompimento... Cachorro! Que cachorro é? Não sou cachorro, não! Do Instituto Rodrigo... Vai. Servir pra ecoterapia. Final, ficou muito bom. Finalzinho. O Rodrigo Luiz é o... Não, é o Bolinho. Já foi 20 vezes aí? Não sei. Pergunta pros caras do futuro. Desafio 120 dias. Tá. O que é esse desafio 120 dias? Desafio 120 dias é esse aqui que... Pra perder 20 quilos em 120 dias. Eu quero participar disso daí, sabe? E tu não tem nem 5, tu quer perder 20? Eu tô meio gordo. Tô com 40 quilos. Levanta a camisa assim pra ver. O abdômen, o rajar. Caiu, pode soltar, vá, solta. Não, não tô soltando. Ei, o rajar, faça assim. Ah. Parece mesmo um avestruz, né, ao contrário. Meu Deus! Esporte campeão, oferecimento SESI, pelo futuro do trabalho. UNJ, seu lugar é aqui. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.